toda instituição arquivística deve observar o princípio da integridade, conforme o qual a informação e os documentos devem estar sempre protegidos de ameaças físicas internas ou externas, certo? Ameaças essas que podem destruir, que podem danificar um documento. Então, a integridade, esse princípio, ele vem garantir que um documento não seja destruído, não tenha alienação, não seja eliminado sem autorização, por exemplo, não seja dividido, né, esse documento. Então, gabarito da questão está certo.